Eu desço se ele vem em mim. Oxi, meu mano. Nossa, dropou essa palha? Eu não reparei. Não, não sei. Acho que eu consigo voltar pra God Palette agora. Ele não usa corrente não, mano. Dá pra vocês pegar a meia ali em dupla, hein, mano. Vou puxar pra longe do gênio do meio. Tô puxando pro jardim. É. Será que ele rush? Posso esquecer de dar o DH só. Ali meu Deus, oficial. Quem abre meio do mapa para mim? Cadê ele, mano? Oxi! Ah, tá abrindo ele, né? Droga. Oi! Caralho, mas o tracking desse cara é... é monster, mano. É, nem tanto, né? Ele não me achou... no G. Agora ele vai me zonar na LT, mano. Cadê ele, mano? Knight do céu, o que você tá fazendo, cara? Tem só headspawn aqui na jungle? Vai nascer cheque, confia. Ah, maldita Ashe no spawn. Achei que o X1 do Knight era forte, mano. Gostaria de pallets. E galera, você tá no lado. Tem pallet check? Yes. Meu Deus do céu, ela tentou varar isso. Foda que eu não tenho adrenal. Ah, não tem palish? Mano, ah, morri. Não tem
tem pallet no mal. Obrigado, Feidzada, pelo suporte. Vou ficar por aqui, mano. Não tem mais palete no mapa, mano. Ah, me perdeu? A parede aqui é forte também, dá pra vocês abusar da parede broken. Mano, pig. Pig. Meu Adriana, por favor, mano. Parede broken. Parede broken. Ah, caralho. 10 mil horas e não sabe dar window tech. Pior que ela consegue passar o Gusto. O Gusto tem que ser muito monstro pra me tancar até o portão. O Vim morreu! Ah, não! Errou o timing! E depois se tu for enganchado aí, né? Pode ficar. Ah, nem tem skin. Achei que era o Kralms, mano. Kralms. E aí, Renato? Nossa, see you later. Ué? Mano! What the fuck, velho? Tinha um tronco me travando, velho. Não tem ovo, eu acho. Pô, esse tronco aqui tá troll, hein, mano. Wesker?